our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. E aí galera, tudo suave com vocês? Fedotônimo, como vocês estão? Estamos aqui, série nova no canal desse jogo incrível, mano. Esse jogo que é o Rei do Gado. Que Rei do Gado o quê, cara? Esse jogo aí é o Faroeste Caboclo, mano. Faroeste Caboclo, mano. Faroeste Caboclo é a música do Legião Urbana, cara. Ah, então eu acho que eu já sei qual que é, cara. Esse jogo foi lançado em 2005. Esse aí é o famoso Gun. O pessoal chamava ele de GTA do Faroeste. Por isso, Faroeste Caboclo. Nossa, esse cara falou, então tá falado, né? Gun, o jogo lançado em 2005. Famoso por ser o GTA do Faroeste, né? E ele meio que foi o precursor do Red Dead Redemption, né, cara? E ele foi produzido pela Neversoft, igual disse o nosso amiguinho aí do lado, né? Que ele foi me corrigindo e tal, tal, tal. E ele foi publicado pela Activision, tá? Então, teve vários estúdios que trabalhou em cima dele. O jogo foi lançado pra PC, pra PlayStation 2, pra Xbox, Xbox 360. E, se eu não me engano, eu acho que eu vi muito bem errado, GameCube também, deve ter uma versão. Enfim, o jogo vai estar traduzido para vocês, tá? Estou usando uma tradução da Tribu Gamer, porém essa tradução não cobre todos os diálogos do jogo, pelo que eu testei. Tem uma cutscene que abriu sozinha, eu vou pular ela aqui. Enfim, aquele padrãozão que vocês estão ligados, para quem já conhece o meu canal, né? Se o jogo não tiver traduzido algumas partes, vou fazer a tradução simultânea para vocês, ou pela edição do vídeo. Então, beleza. Eu já configurei o jogo. Vamos dar New Game. Eu vou no normal, porque, cara, eu já arrisquei uma vez de jogar no hard. Esse jogo é extremamente difícil. Então, quero ir no normal. Montana, 1880. My name is Colton White. My father and I hunt game for the steamboats traveling the Missouri. Not a bad living if you can stand your old man kicking you every morning at dawn. Beleza, né? 1880, então. E pela tela de loading, ele parece que o jogo passou 600 anos depois, alguma coisa assim que eu vi muito rápido. E essa parte pra mim não tá traduzida, mas pra vocês já vai estar, que eu vou colocar uma edição por cima. Enfim. Pra vocês já estão vendo tudo editadinho lindo, né? Então vamos dar continue. Bite some jerky and collect your gear. Time to earn our pay. Come on. Beleza. More game we bag, the more we get paid. Let's get moving. E tamo no game agora, cara. O jogo já começa assim, né? Com uma cutscenezinha, sem ensinar muita coisa, né? Então a gente é o... Eu não sei o nome do personagem ainda, não lembro. Já zerei esse jogo, tá? Mas, cara, foi muito, mas muito tempo atrás que eu zerei isso. E faz muito tempo que eu não jogo esse joguinho. Eu só lembro de alguns comandos... Fica aqui, atira. E eu tô ligado que aquele ali é o Ned. O jogo ensinou isso. Tá, ele é nosso pai então, né? Ok. Vai, Ned, na frente, cara. Sou seu filhinho do coração.
Estamos caçando por diversão. Com muita emoção. There he is. Got him. Esse cara jogou de longe o bichão, mano. Ó, alce, é um alce isso aqui? Eita, o C ele entra em modo primeira pessoa. Quail. Promise the cook I'd bring him some. Shoot when I flush him out. Olha o passarinho ali, ó. Use sua arma. Aperte left click, né, o mouse esquerdo com sua arma sacada para atirar e aperte o mouse esquerdo. Ok. Então aqui, ó. Opa! Nossa, o cara é muito caçador mesmo, né? Kick draw. E ali apareceu uma tradução um pouco errada ali que eu já vou corrigir para vocês. Parece para entrar no modo kick draw, ou seja, Max Payne total. Beleza. Come on, Cole. Use your quick draw to get all of them. É o nosso personagem é Cole. Cole. Eu tenho que usar o kick draw. Ó. Mirando o kick draw, use A e D para mudar os alvos. Tente agora. Beleza. Que nessa parte ela já não tá traduzida, vocês viram? Ah, eu lembro disso aqui. Valeu aí, Ned. Valeu aí, nosso paizinho. What's next? We're burning daylight. Let's go hunt us some elk. Perfeito então, cara. Ih! Já tô ouvindo. Olha os lobinhos. Ah, eu consigo mudar de arma, cara. Aí é bom, hein? You're looking real sharp. Já era, parceiro. Ok, back to business. Aperte G para beber do cantil e se salvar. Tô apertando. Fale com o Ned. Cara, essa tradução, pra vocês terem ideia, quando eu baixei ela, que foi hoje, no caso, né? Follow close and keep quiet. Tava lá assim, há 16 anos atrás. Então imagina você que está vendo essa série agora e você tem 16 anos, cara. Sim, essa tradução foi lançada há 16 anos atrás. Eu não vou fazer as contas porque eu não quero passar vergonha, tá? Porém. Remember, don't fall off. Pull out your rifle, Cole. Tá, peguei o rifle. Come here. Cara, eu não sei como que agacha. Eu queria aprender a agachar que nem você. Eu sou um merda, cara. Eu não sei agachar que nem o senhor. Use your sights to get a closer look. Certo, matar dois alces, cara. Aqui a gente tem que ser bem. Eu não tô achando alce nenhum. Ah, tem um ali, ó. Eita, calma que tá chegando todo mundo já. Já era? Nossa, mas eu sou muito bom, hein? Come on, let's go collect our kills. Demorou, cara. Vai na frente. Você é meu pai, você é meu guia. Ai, caramba. A tradução ela é tão bem feita que ela parece um erro ali, né? É por isso que eu acho engraçado esses jogos antigos. E tem muito errinho, cara, que tipo... Toma, lobinho. Toma, lobinho.
Vamos lá, né? Pegar o rifle do Ned. Toma aí, ursinho. Você acha que você vai ficar pegando no meu pai assim, cara? Você tá maluco? Meu pai é meu herói. Era. Você completou a missão. Sucesso. Legal, hein? Parabéns para nós. Sure took your sweet time. I was just admiring your rifle. Another tick or two and you'd be putting me to bed with a pick and shovel. You're too damn ornery to die. Well, it prides me to see it's rubbed off on you plenty. Always remember, son, in this world, pure cussedness will carry you farther than a Comanche's pony. Here's our payday. Muito bom. E esse é o começo do Gun. Bem padrão Ubisoft, né? Lembra bastante o... Acho que, na verdade, os jogos se inspiraram muito em outros jogos. Levando em consideração que esse jogo foi lançado em 2005, né? Eu acho legal quando o jogo tem essa apresentação estilo filme, assim, eu acho bem, bem bacaninha. Wait here. Be back in a moment. Did you bring it? Where is it? In the safe? Bounty, my son. Truly, the Lord has blessed you with the talent of a marksman. I do all right, preacher. I'll rest easy tonight knowing one so capable as you is among us. A good day to you, sirs. That's a man of the cloth, and I'm the king of Cyan. Keep an eye on him. I'm gonna have a word with the pilot. Me parece muito confiável nesse padre, né, cara? Tell me where it is you want and hold, and you will save the lives of everyone on this boat. Cara, ferrou. Bom, tem um ataque. Caramba, maluco. Olha os caras. Tá, eu tenho que ajudar meu pai ainda, né? Use flask, que deve ser o frasco, né? Então, pressione G para tomar um drink. Beleza. Deve ser a cura. Beleza. Cara, sinceramente, eu não lembro nada desse jogo. Eu devo ter zerado isso quando eu era muito pequeno. Então, assim, eu lembro pouquíssimas coisas. Então, praticamente, é tudo novo pra mim de novo. Eita, mulher ali. Caramba, mano. Ah, o cara matou a mina, velho. Me perdoe. Calma aí, cara.
Mas pelo que eu entendi, esse revólver. Peraí, onde que tá o negócio? Esse nosso. Caraca, hein? Aí eu gostei, hein? Eu vi vantagem, hein? Enfim, eu acho que esse revólver que a gente tá portando, ele deve ter munição infinita. Pelo que eu entendi. Não lembro se ele tem mesmo ou não. E o começo do jogo já é frenético, né, cara? Começa assim, ó. Sem mais nem menos. Os caras estão fazendo um ataque, provavelmente alguma coisa que a gente pegou, algum tesouro, né, que a gente guardou ali, o nosso pai. Esse padre, eu falei que ele não era confiável, mano, falei. Vocês duvidaram de mim. Tá, subi lá em cima. Vou usar bastante essa mira, cara. Tô até vendo já. Eu trapacear muito com essa mira. Mas é aquela coisa, né? Se tá no jogo, era pra ser usada. A única parte ruim desse revolverzinho aqui é que o dano dele é horrível demais. Eu já tô quase morrendo. Ah, certo, dá pra gente ir lá, esqueci disso. Hit kill quando a gente usa a câmera lenta. Então tem uma pegada Total Overdose, Max Payne, lembra bastante aquela mira do Red Dead Redemption, né? O pessoal fala que Red Dead Redemption se inspirou muito nesse jogo aqui pra fazer a criação dele e pra ser o que ele é hoje. Então, dizem que o precursor mesmo foi esse gun. Aí depois teve, se não me engano, Red Dead Revolver, que foi da franquia Red Dead, né? Cara, esse jogo é sensacional. É sensacional. Tá, use o kick draw, beleza. Fine shooting, Cole. Valeu, cara. Valeu, paizão. Tamo junto. Valeu, paizão. Tem que ajudar o nosso paizão aqui, cara. O que é esse maluco? É, certo, certo. Compreendi, papai. Tem uma fumaça verde ali, cara. They're coming from both sides. Certo, pai, certo, paizão. Caraca, o cara arrastou totalmente ali, né? There you are. Help me out, Cole. Era. Bem apelão, cara, bem apelão. Mas é assim que eu gosto. Completamos a missão. Perfeito. Eu acho muito engraçado esse sistema de sucesso! Você completou a missão! Aperte aqui para continuar. Isso acaba dando uma brochada, né? Mas era o que a época tinha a oferecer, né? Son, listen close, 'cause there ain't much time.
I've done my best to raise you right, but all your life I've been lying to you. The boilers are gonna blow. Quick, take this. That's a token to the Alhambra, the cat house in Dodge City. Go there and ask for Jenny. I ain't leaving you, Pa. God damn it, that's what I'm trying to tell you. I ain't your father. Now, go! Ou seja, me iludi, né? Cara, esse trem. Que nostalgia, cara. Essa caveira. Well, Reverend. Were my orders carried out? With a vengeance. And the missing item? It couldn't be recovered, sir. You failed me? No, sir. The whore had it stowed inside the safe, and it sank to the bottom of the river. Failure was not an option. The price must be paid. Yeah. Oh, what's this? Give me that back. Meant no harm, friend. I thought for certain you were dead. I kicked you 3 times. Who are you? Friends call me Honest Tom. I need to get upriver. The steamboat's been ambushed. The Morning Star? Hell, it was 3 days ago. Were you aboard? Oh, hate to tell you, friend, but no one survived. Renegades got them all. Scalped every man, woman, and child. Bloody savages. Ned, where's Dodge City from here? Through the pass, about a day's ride to the ferry boat. That horse for sale? In a hurry, huh? I don't blame you. If I had me a token to the Alhambra, I'd be in a hurry, too. You look to be a sporting man. Care to wager? Monte no cavalo. Prossiga, garoto. Põe seus pés nos estribos. Monte no cavalo. Aperte F para montar no cavalo. Ok. Bom, algumas considerações, né? Já que a gente teve muitas cutscenes ali, eu não conseguia falar. Só para deixar claro, né? Esclarecido com vocês. Eu já zerei esse jogo, mas foi há muito tempo. Tá? Então, tudo que a gente vai estar fazendo aqui, a história mesmo, eu não sabia, assim, quando eu era criança, eu nunca entendi a história no fundo do jogo, né? Então eu tô acompanhando pela primeira vez com vocês no quesito da história, mas eu já zerei o jogo. Então vai ter missões que eu vou ter algumas lembranças e outras não, tá? Então, pô, o cara falou que não era nosso pai. Me iludi, me ferrei. Vamos ver, né? Vamos ver isso aí. O porquê que ele não é nosso pai e aquela prostituta lá. O que que ela era, hein? E esse símbolo aí que a gente tá guardando? Seria uma passagem? Estranho, né, cara? E o mais engraçado desse jogo é porque ele foi produzido pela Neversoft, né? Que Neversoft faz bastante Tony Hawk, né? Na época era muito famoso os Tony Hawks. You have ridden before, have you not? Tá, vamos seguir ele aqui. Cara, a jogabilidade do cavalo é bem precisa, hein? Bem legalzinho. Alrighty, you ready, friend? Vamos lá, meu querido. Being honest as I am, I'll give you a chance to run around a bit before we wager. First, let's try some sprinting. Press the sprint button to spur your horse. Então, vamos lá. Cavalo galope. Segure shift para galopar. Enquanto galopa, aperte shift de novo para correr uma pequena distância. Correndo muito, seu cavalo vai machucar. Seu cavalo curará se andar devagar. Aperte aí shift para continuar. Então tem a vida ali, né? Yeah,
Ai, coitado do cavalo, mano. Tadinho. Que dó. Massa, ó. Rest your spurs for a spell. Do it again. Come on. Show me if you got the goods. Olha o Tom. Cuss worth his riches ought to be able to whip me in a horse race. Well, let's see how good you really are. Let's race. Certo. Vamos lá. Você que lidera o caminho, cara. Eu não conheço nada por aqui. Perdi meu pai. Perdi meu barco. Estou ao léu. Sozinho nesse mundão. Como todo jogo, né? Mundo aberto. E aí, cara? Start the race facing the same direction as me. Certo. Tô aqui. Three laps round the meadow. Get ready to race. Ready? Go! Filho da mãe, cara, você tá trapaceando, cara. Olha só. A gente ganhar, a gente ganha ouro, eu acho, né? Tanto vocês viram que tem ouro ali, né? A gente pode minerar ouro nesse jogo. Mas a gente tem que ter a... O negócio que minera ouro. A picareta. Não é o que você está pensando. É picareta. Tá? Cara, a vida do cavalo tá bem baixa, hein? Perigoso eu matar ele, mano. Se eu explorar ele de novo, coitado. Mano, na hora que o cara aproximar, eu vou dar uma esporada no saco do cavalo. Tem um atalho aqui, ó. Já fica show. Ele tá chegando perto. Tá. Você está batendo muito no seu cavalo. Alguma coisa assim que apareceu. Se eu bato ali também já era, né? Fica aí, cara, que eu vou ganhar essa corrida, cara. Eu vou ganhar ouro. Tô pobre e você não. Eu acabei de surgir. Nada mais justo, né? Do que eu ganhar uma corridinha. Eita. Coitado, mano. Ah, eu tenho que pisotear no búfalo, mano. Então, pera aí, como que eu... Botão direito, pera aí. Calma aí, que é muita função. Ah, saquei, saquei. Caraca, mas o búfalo é fraco, hein? Ó. A gente dá uma pesada na cara do búfalo, ele morre, cara. Sério que é tão easy assim? O nível de realismo foi longe, hein? Mandou um abraço, hein? É, falta mais um. Ataque padrão do cavalo. Toma, bufalão. Tutorialzinho básico, né, cara? Cara, eu vou apelar, ó. Sinto muito, cara. Opa! Pera aí, cachorro! Matei. Matei. Dá o teu cavalo agora. Ele falou que daria no cavalo dele, né? Ah,
Ah, eu tenho que matar eles assim, ó. Então calma aí, cara. Calma aí que os controles aqui tá... tá complicado. Beleza, beleza, beleza. Calma aí, que é difícil. Tomou. Ó, o cavalo da drift, cara. Vocês já viram isso acontecer? Cavalo da drift? Pois é, no Gundam é isso. Era. Prontinho, meu senhor. Well, kid, you win fair and square. Be kind to her, will you? I will. She's been a good animal. Thanks. Come on. God damn it, it took you long enough. So much for your name. You really think I'd give up my ride without a fight? Let's kill this bastard. He's got an Alhambra token on him. Que cara filha da mãe, cara? Então pera aí, vocês vão ver só. Então significa que tudo passou de uma mentira. Beleza, beleza, cara. Vocês vão ver só. Não matei, não matei ainda. Eita, cara, pera aí. Nossa, mano, a mira, ela é muito bugada. Agora sim. New Pony Express. Então, beleza, cara. Missões de poker disponível. Recompensa. Show de bola, hein? Vá para Dodge City. Blackfoot Camp. Vou fazer o seguinte, galera. Comecinho de série, né? Normal que a gente fica um pouco confuso por conta dos comandos. Lembrando que a gente está jogando um jogo de 2005, né? Igual da série passada do 25 to Life. Então eu espero que vocês tenham curtido esse início, tá? E a gente se encontra no segundo episódio dessa série que eu acho que vai ser muito boa, cara. Eu só estou um pouco confuso ainda na questão de como eu vou fazer em algumas traduções do jogo. Mas qualquer coisa a gente vai melhorando com o decorrer da série. Então eu espero que vocês tenham curtido. Próxima série a gente vai para a cidade. E é isso. Valeu, falou e um abraço.